Alguém trouxe de dor de cabeça, dor no pé, dor na mão, dor na unha. Alguém trouxe de dores, levanta a mão do céu. Vem cá. Está sentindo aonde? Está sentindo ainda? Graças a Deus, não. Ó. Ah. Uma dor de coração? É. Uma dor de coração. Passou por fora. Foi. Eu estava até pensando em ir no de novo, mas eu falei, não, vou para a igreja porque eu sinto que as minhas dores são dores espirituais. Vou tomar um posse da vitória. Ô, glória. Eita, glória. Bate palma, igreja. Deus te abençoe em nome de Jesus. Jesus é maravilhoso, irmãos. O Senhor está martelando aqui em meu coração e diz várias vezes sobre uma pessoa que está no nosso meio. E aqui eu vou finalizar. Essa pessoa, ela tem sentido dores no seu rim. Eu quero você rapidinho aqui na frente. Você sente dor na região aqui, ó. Nessa região assim, ó. Nessas regiões aqui, ó. Dor no rim. Vem aqui na frente, aqui rapidinho. Venha. Venha no nome de Jesus. Cadê você? Eu não vou insistir, irmãos. Eu não vou insistir. Cadê você? Em nome de Jesus, venha. Para você saber que é Deus que está dizendo para você. Quando você vai no banheiro, as dores aumentam ainda mais. Principalmente na parte da noite. Cadê você? Venha. Venha, no nome de Jesus. Não me peça para lá depois do culto. Eu fui pregar esses para trás do lugar, irmãos. Eu chamei a irmã, não veio. Pelo final do culto, ela veio me procurar. Eu falei, é, irmão, que Deus queria falar com você. E queria, não vai falar mais. Cadê você? Nesse tipo, você não vai resistir. Você sente dores, aumenta a tua barriga, no teu rim. Cadê você? Não quer receber? É o nome do Pai. Dois nomes do Filho, três nomes do Espírito Santo. Não quer receber? Amém. Glória a Deus. Isso é tudo que você faz. Quantos receberam dessa palavra? Diga glória a Deus. Glória a Deus. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Aleluia. Esse modo que precisa ser passado. Irmãos, de forma profética, posso passar mais? De forma profética, Eu não sei como eu irei voltar aqui se Deus me permitir também. Pega esse foco pela tua casa. Pega esse foco pela tua família. Pega esse foco pela tua vida espiritual. Para que o Senhor não deixe chegar em vale de ossos secos. Não deixa a tua vida espiritual ruir. Dentro da casa, Israel. Não deixa. O poder vai passar aqui. Em nome de Jesus. Vai passar esse voto. E nessa campanha, Deus vai colocar um valor em teu coração. Vai passar esse voto e o pedido de oração está na mão dele. Tu vai anotar nesse pedido de oração aquilo que você tem precisado diante de Deus. Deus, a minha casa, a minha família. Deus vai colocar no teu coração esse valor, esse voto. Não é valor exorbitante, não, irmãos. Deus vai plantar no teu coração. E o que ele plantar, você vai plantar na casa de Deus. E toda semente em terra fértil, ela gera abundantemente. 100 vezes mais ela chega. Amém? Glória a Deus. Para você que está com a cabeça dele, não glória a Deus. O Senhor me disse da seguinte maneira: ele tem o dom da palavra. Só que o dom da palavra é o dom da palavra do conhecimento. E Deus me disse assim: que você já tem esse dom da palavra. Ele me diz da seguinte maneira: filho, coloque-se na posição que eu quero. Em determinadas terras eu vou te levar. Aleluia. Eu vi você, varão, entrando em becos
disser para ele: receba em nome de Jesus. Eu não conheço o irmão, eu não sei se o irmão é pregador, eu até pareço, porque o que Deus mostrou é como se você já fosse pregador. Mas o que Deus mostrar é você pregando com intrepidez e autoridade. Ele me diz dessa maneira: tudo coloca-se na brecha, Senhor, na presença dele, e ele vai te levar em terras estranhas. Receba nesta noite no nome de Jesus, e eu mereço a oportunidade.
glória a Deus. Aleluia. Yeah.
ela pode ser uma família, oração do justo, ela pode ver os seus erros. Amém? Quando você profetiza sobre a tua vida, quando você tem a fé, a verdadeira fé genuína, Deus ele tem poder de mover montanhas ao seu favor, segundo a palavra. E Deus ele é fiel para cumprir com a palavra dele. Amém? Vamos lá, exaltar o nome do Senhor. Quero agradecer a presença de todos os irmãos. Que gostoso ter feito parte desse primeiro ano dessa campanha. Glória a Deus! Pai, Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, faz a tua